Agora vamos iniciar o simulado. Peço que não se esqueça de se inscrever no canal, pois vai ajudar muito ao canal e a vocês a crescerem juntos. Vamos iniciar questão de número 1. Considera-se trânsito a utilização das vias por letra A, pessoas e animais isoladas ou em grupos. Letra B, pessoas, veículos e animais isolados ou em grupos, conduzidos ou não. Letra C, veículos conduzidos por condutores habilitados. E letra D, pessoas e veículos conduzidos ou não. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Veja que é a questão mais completa. Na dúvida, quando estiver se repetindo as palavras, escolha a questão mais completa, na dúvida. Mas aqui no caso não tem dúvida, aqui já é a resposta correta. Pessoas, veículos e animais isolados ou em grupos, conduzidos ou não. Vamos à próxima questão. Questão 2. É proibido a todo condutor de veículo. Letra A. Parar o veículo no acostamento das estradas, quando não houver local apropriado para fazer retorno. Letra B. Cumprimentar os passageiros. Letra C. Forçar passagem entre veículos que, transitando em sentido opostos, estejam próximos de passar um pelo outro. E a letra D. Dar passagem pela esquerda quando solicitado. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Forçar a passagem entre veículos que, transitando em sentido opostos, estejam próximos de passar um pelo outro. Veja que a questão fala, é proibido. Então, o que é proibido a todo condutor de veículos? Letra C. Forçar a passagem entre veículos que, transitando em sentido oposto, estejam próximos de passar um pelo outro. Essas outras alternativas não são proibições. Isso aqui são deveres do condutor. Vamos à próxima questão. Questão 3. Ao transitar com o veículo desligado ou desengrenado em ladeiras, o condutor está cometendo: letra A, infração gravíssima com retenção do veículo. Letra B, infração grave punida com multa e retenção do veículo. Letra C, infração média punida com multa e retenção do veículo. Letra D, infração leve com retenção do veículo. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C. Infração média punida com multa e retenção do veículo. Questão 4. São as placas que não perdem eficiência quando usadas de modo excessivo. Letra A, regulamentação. Letra B, advertência. Letra C, serviços auxiliares. E letra D, de indicação. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra D. São as placas de indicação. Questão 5. A Carteira Nacional de Habilitação não será conferida ao condutor portador da permissão para dirigir ao término de um ano, se o mesmo tiver cometido: letra A, uma infração de natureza média e uma leve. Letra B, uma infração de natureza grave ou gravíssima. Letra C, se reincidente na infração de natureza leve. Letra D, uma infração de natureza leve. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B. Uma infração de natureza grave ou gravíssima. Questão 6. O pagamento da multa poderá ser efetuado até a data do vencimento expresso na notificação da seguinte forma: letra A, por 90% do seu valor. Letra B, por 80% do seu valor. Letra C, pela metade do valor integral.
Letra D, sem desconto ou acréscimo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, por 80% do seu valor. Questão 7. As placas de sinalização, quanto à sua função, classifica-se em: letra A, de regulamentação, advertência e indicação. Letra B, de regulamentação, semafórica e indicação. Letra C, de regulamentação, semafórica e advertência. Letra D, de serviços auxiliares, advertências e faixa de proteção para pedestre. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, de regulamentação, advertência e indicação. Questão 8. A marca de canalização que tem por finalidade separar fluxo de tráfego de sentidos opostos é pintada na via na cor: letra A, branca; letra B, azul; letra C, amarela; letra D, preta. Veja a questão. E a alternativa correta é a letra C, amarela. Questão 9. O condutor no trânsito deve ter percepção e respeito às expectativas das pessoas, adotando uma postura adequada, sendo: letra A, cuide, aduze e atento; letra B, cuide, aduze e ousado; letra C, agressivo e rápido; letra D, decidido e agressivo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, cuidadoso e atento. Questão 10. É considerado crime de trânsito: letra A, dirigir falando ao telefone; letra B, transitar pela contramão; letra C, participar de rachas; letra D, cruzar com o sinal vermelho. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, participar de rachas. É considerado crime de trânsito. Questão 11. A receita arrecadada com cobrança das multas de trânsito será aplicada em: letra A, sinalização; letra B, engenharia de tráfego; letra C, policiamento; letra D, todas as afirmativas acima. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, todas as afirmativas acima. Então, a receita arrecadada com cobrança das multas de trânsito será aplicada em sinalização, engenharia de tráfego e também policiamento. Questão 12. A qual órgão compete criar as câmaras temáticas? Letra A, Denatran; letra B, Contran; letra C, Detran; letra D, Jari. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Terminou de gravar? A alternativa correta é a letra B, Contran, que é o Conselho Nacional de Trânsito. É o órgão competente para criar as câmaras temáticas. Questão 13. No trecho de rodovia dentro de áreas urbanas, o condutor deve: letra A, não se importar com as situações locais, pois a rodovia é preferencial; letra B, manter a mesma velocidade, mas não fazer ultrapassagem nesse trecho; letra C, utilizar velocidade compatível com as condições locais; letra D, manter a mesma velocidade com que vinha dirigindo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, utilizar a velocidade compatível com as condições locais. Questão 14. As placas de regulamentação têm por finalidade: letra A, advertir pedestres; letra B, informar as condições, proibições e obrigações ou restrições; letra C, indicar sentido de direção; letra D, proibir o uso das vias. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B, é informar
das condições, proibições, obrigações ou restrições. Isso é as placas de regulamentação. Questão 15. O condutor que for pego dirigindo, estando sua CNH vencida há mais de 30 dias, terá como penalidade, letra A, infração grave, multa, apreensão do veículo e recolhimento da permissão para dirigir ou da CNH. Letra B, infração gravíssima, multa, recolhimento da CNH, retenção do veículo até a apresentação de um condutor habilitado para a categoria do veículo. Letra C, infração gravíssima, multa e remoção do veículo. Letra D, infração gravíssima, multa e apreensão do veículo e recolhimento da CNH. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Terá como penalidade uma infração gravíssima, multa e um recolhimento da CNH. Retenção do veículo até a apresentação de um condutor habilitado para a categoria do veículo. Questão 16. A placa que indica ao condutor de veículo a obrigação de circular no sentido indicado é: letra A, sentido de circulação da via; letra B, siga em frente ou à direita; letra C, siga em frente ou à esquerda; letra D, placa de advertência. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, sentido de circulação da via. É a placa que indica ao condutor de veículo a obrigação de circular no sentido indicado. Questão 17. João entregou a direção do seu veículo a uma pessoa habilitada em categoria diferente da exigida para conduzi-lo. A medida administrativa prevista neste caso é: letra A, recolhimento do documento de habilitação; B, multa; letra C, retenção do veículo; letra D, multa, apreensão do veículo e suspensão do direito de dirigir. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, recolhimento do documento de habilitação. Questão 18. Para saber se a bateria do veículo está descarregada, deve-se observar o A. Letra A, radiador; letra B, luz indicadora no painel acesa ou voltímetro; letra C, veículo afogado; letra D, motor com muita vibração. A alternativa correta é a letra B, luz indicadora no painel acesa ou voltímetro. Questão 19. A finalidade do filtro de combustível é: letra A, aumentar o fluxo de combustível; letra B, evitar o excesso de combustível; letra C, retirar as impurezas do combustível; e letra D, retirar as impurezas do ar. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, retirar as impurezas do combustível. Essa é a finalidade do filtro de combustível. Questão 20. O sistema de freio tem os seguintes elementos: letra A, coroa, pinha e lonas; letra B, eixo primário e eixo secundário; letra C, cabos primários, cabo secundário e travas; e letra D, cilindro mestre, disco e tambor. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, cilindro mestre, disco e tambor. Questão 21. São tipos de freios: letra A, mecânico e hidráulico; letra B, hidráulico e hidromático; letra C, mecânico e elétrico; letra D, mecânico e eletromagnético. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, mecânico e hidráulico.
Questão 22. O freio de estacionamento é ativado: letra A, nas quatro rodas; letra B, nas rodas traseiras; letra C, nas rodas dianteiras; letra D, no eixo cardan. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, nas rodas traseiras. Questão 23. O distribuidor faz parte do sistema: letra A, automático; letra B, de ignição; letra C, de freio; letra D, de transmissão. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. De ignição. Questão 24. A válvula de escape controla a: letra A, saída de água do radiador; letra B, saída dos gases do carburador; letra C, saída dos gases resultante das queimas; letra D, entrada dos gases nos cilindros. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. A válvula de escape controla a saída dos gases resultante das queimas. Questão 25. O painel de instrumento do veículo serve para: letra A, indicador de qualquer tipo de defeito do veículo; letra B, indicar apenas a velocidade do veículo; letra C, indicar os caminhos alternativos no trânsito; letra D, verificar possíveis anomalias no funcionamento do veículo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D: verificar possíveis anomalias no funcionamento do veículo. Questão 26. O carburador nos veículos mais modernos vem sendo substituídos por: letra A, ignição eletrônica; letra B, ignição e injeção eletrônica; letra C, ligação direta; letra D, injeção eletrônica. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D: injeção eletrônica. Questão 27. Fazem parte do sistema elétrico: letra A, bateria e bobina; letra B, radiador e bateria; letra C, pistão e cilindros; letra D, carburador e filtro de ar. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, bateria e bobina, é que fazem parte do sistema elétrico. Questão 28. As placas de sinalização têm por função: letra A, advertir, regulamentar e indicar; letra B, regulamentar e educar; letra C, advertir e regulamentar; letra D, indicar e educar. Veja a questão. E a alternativa correta é a letra A. As placas de sinalização têm por função advertir, regulamentar e indicar. Questão 29. A sinalização de trânsito é feita por meio de: letra A, placas, semáforos e pinturas do solo; letra B, marcas viárias, placas e barreiras; letra C, marcas viárias, placas, sinais luminosos e gestos; letra D, marcas viárias, sinais luminosos, gestos, sons por apito, placas e dispositivos auxiliares. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D: marcas viárias, sinais luminosos, gestos, sons por apitos, placas e dispositivos auxiliares. Veja uma dica aqui que sempre eu estou passando: quando na dúvida de marcar a alternativa, sempre marque a que está mais completa, quando também está se repetindo: a letra A, letra B, palavra se repetindo; letra C, então a mais completa, a alternativa mais longa é a que deve ser marcada. Questão 30.
A forma de sinalização existente que prevalece sobre as regras de circulação e normas definidas por outros sinais de trânsito são os gestos. Letra A, dois condutores de veículos. Letra B, dois pedestres para execução e executar a travessia da via. Letra C, e sinais luminosos. E letra D, do agente de trânsito. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra D. Dos agentes de trânsito. É que prevalece sobre todas as regras de circulação. São os gestos do agente de trânsito.